Eu sou Tavares Armando, você está no canal Radical TV. Eu não sou porta-voz de nenhum africano, nem tampouco defensor de prostitutos, adúlteros, ladrões, criminosos e bandidos. Eu não sou defensor de ninguém. Eu sou pela justiça, sou pela verdade, sou defensor dos direitos humanos. A partir do momento que você viola os direitos humanos, a partir do momento que você envolve-se sexualmente com a esposa de outra pessoa, a partir do momento que você comete qualquer injustiça, eu não posso fazer nada por você. E também não te condeno, porque os homens são falhos, os homens são errôneos. Errar é humano, mas permanecer no erro é burrice. Eu não estou aqui no canal Radical TV para defender prostitutos, defender adúlteros, pastores que namoram com noiva de outros pastores, que namoram com a esposa de outros pastores, pastores que envolvem-se sexualmente com obreiras. Não estou aqui para defendê-los. Não sou defensor de prostitutos, de ladrões, de bandidos. Não sou defensor de safado algum. Há 2 semanas atrás, um pastor moçambicano que está a fazer missões em Angola, na Igreja Universal do Reino de Deus, foi mandado pelo bispo Carlos Alberto para a África do Sul com finalidade de fazer vasectomia. E este pastor, por sinal, é muito jovem e ele foi vasectomizado. Acontece que na quinta-feira passada ele foi mandado embora, ele foi expulso, foi tirado da obra pelo bispo Carlos Alberto. Até o momento, eu não sei quais são as razões que levaram o bispo Carlos Alberto a expulsar este pastor que fez vasectomia recentemente. Há 2 semanas atrás, este pastor foi para a África do Sul fazer vasectomia. E este pastor, na quinta-feira passada, foi expulso. Este pastor nunca mais poderá fazer filho. Segundo o meu ponto de vista, por mais que este pastor tenha cometido um erro imperdoável diante da instituição Igreja Universal do Reino de Deus, o bispo Carlos Alberto tinha de ter misericórdia deste jovem, tinha de perdoar este jovem pelo sacrifício que ele fez. A pergunta que não quero calar é a seguinte: como fica a vida desse jovem? Como vai ser a vida desse jovem? Esta pergunta que não quero calar. Ainda assim, várias pessoas ligam para mim tentando debochar, tentando menosprezar, ridicularizar o trabalho que tenho estado a fazer em torno do YouTube, em torno do canal Radical TV. Hoje mesmo, uma senhora ligou para mim, indignada pelo fato de eu estar a fazer denúncias contra a instituição. Denúncias essas que eu falo na primeira pessoa. Eu falo de algo que vivi, de algo que constatei com meus próprios olhos. Isso não é calúnias, nem difamação. Eu falo de coisas que eu vivi, eu conto experiências que eu vivi. Então, eu vou mostrar para os inscritos do canal, para todos vocês, o tipo de ligação que eu recebi. Acompanhe comigo esta conversa no telemóvel. Alô? Sim, sim. Sim, bom dia. Bom dia, sim. É pastor, né? Ou foi pastor da Igreja Universal, né? Sim, sim. É, sim, pastor. Até fica mal. Eu sou angolana, fui da Igreja Universal e fica mal os vídeos que o pastor está a fazer. O pastor já está a causar. Acabar de tirar um bocadinho que está lá dentro e colocar no mundo. O pastor, é uma cena da Igreja Católica, ela sabia que eu era da Universal e mandou-me um vídeo onde a cena ganhou não sei quantos milhões de dólares. Agora eu pergunto, se o pastor era o segundo homem daquela província, por que o pastor não advertiu na senhora? E o que acontece com os pastores angolanos que saem da Igreja Universal depois querem falar da fogueira santa,
querem falar de não sei do quê. Por que vocês não falam quando ainda estão lá dentro? Só quando saem? Isso até só está na rede do senhor. Eu não sou pastor, não sei se... Ah, o pastor no seu vídeo disse que era o segundo homem da província da Igreja Universal. Onde a senhora tinha... Um momento só. A senhora ligou para mim. Qual é a intenção da tua ligação? A intenção da minha ligação é que estás a fazer um papel triste. A senhora é a pastora? Eu não sou pastora. Eu sou membro. Fui um membro da Igreja Universal há muito tempo. Eu sabia que pastora da Universal? Não, nunca fui. Então, fui membro. Nunca foste pastora da Universal. Não tens nada que ligar para querer reprovar o trabalho que eu estou a fazer. Não, você está fazendo um trabalho sujo. Um momento. Você está fazendo um trabalho sujo, pai. A senhora sabia que esta gravação está a ser gravada? Sim, sei que a gravação está a ser gravada, eu sei. A tua ligação está a ser gravada, eu vou pegar nesse áudio da tua gravação, sim, vou mandar para a internet. Todos fazer, mas você devia fazer, todos os pastores têm que fazer enquanto estão dentro da obra. Saem da obra e depois querem denegrir, é mau. A polícia até devia te prender a ti, para depois conseguir descobrir o que está por detrás disso, não é? Você não espera sair do sítio para depois poder falar o que estava em oculto. É ou não é? Minha irmã, te pagaram quanto para você fazer essa ligação? Não me pagaram nada, porque eu sou de Deus e o que está fazendo não é certo. Te pagaram, sim, senhora. A senhora foi paga para fazer essa ligação. Você que está com muita fazer papel triste a senhora, está entendendo? Quem está fazendo papel triste a senhora? Porque eu estou a denunciar aquilo que eu vivi. E por que você não denunciou quando ainda esteve lá dentro para denunciar agora que saiu? A senhora sabe por que eu saí? Por que você não denunciou quando estava lá dentro? Estou a lhe fazer uma pergunta. Responda a minha pergunta. Depois de responder a minha pergunta. Enquanto estão lá dentro no altar, fazem lá os responder a minha pergunta, eu vou. Quando saem, porque a igreja fez, a igreja fez. Era na altura que você devia dizer: não faz fogueira santa porque isso não é de Deus, não é isso? Não deixar de fazer, estou precisando da fogueira santa. A senhora sabe por que eu saí? Ah, essa nada aí, pai. Está revoltada por quê? Você está suja, você está tirando as poucas almas que Deus está angariando. Você está tirando, está destruindo. Que alma? Que Deus está angariando a alma na Igreja Universal? Algumas vezes nos perguntamos o que é feito dos órgãos do governo ou órgão do Estado. Aonde estão os advogados de Angola, os juristas, os juízes de Angola? Aonde estão os deputados do partido no poder, os deputados da oposição? Até quando essas injustiças, irregularidades vão continuar? O pastor é mandado fazer vasectomia há 2 semanas atrás, depois de 1 semana, expulso, sem indemnização alguma, sem valor algum, para recomeçar a sua vida. O indivíduo que praticamente vendeu a sua nascença, obedecendo às ordens do bispo Carlos Alberto. Este rapaz é tirado, expulso da igreja. As denúncias que eu faço, não faço porque tenho ódio, raiva, inveja da instituição. Eu faço as denúncias porque estou no direito de repor a verdade. Noutra hora, eu também enganei. Noutra hora, eu menti. E hoje eu estou no direito de repor a verdade. Tentar corrigir o que eu havia feito de errado no passado. Gostaria muito que esse irmão moçambicano entrasse em contato comigo para que juntos fizéssemos um vídeo aqui na Radical TV, para ele explicar claramente, aqui em frente das câmeras, o que levou o bispo Carlos Alberto a expulsá-lo da Igreja Universal do Reino de Deus. Bom, família, esse é mais um vídeo. Gostaria que você deixasse o seu like e também você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal, ative as notificações para que seja notificado sempre que eu carregar um vídeo novo no canal. Partilhe este vídeo com os familiares, amigos, colegas de trabalho, de escola. Bom, estamos juntos e boa continuação. Até o próximo vídeo. Cristalino meu modo de vida, numa mera ilusão invisível no meu objeto, na luta pelo cifrão. Confundiram a graça de Deus com outra sustentação. Ilude menos atento aqueles que não têm visão. Sou pela congregação e contra a exploração. Mateus 10, verso 8, lei é recomendação. Bispo, pastor, reverendo pregador, olhe para Cristo, ele é o nosso professor. Revelações soberbas adoradas por incrédulos no que tange a heresia. Eles demonstram crer a vocês.